7 minor cross runway 10 left in after crossing 126 minor. Cross runway 10 left and after crossing 126 minor, there is on turn. Dado 10 direito, 060 graus 2 nós. Pouso no 0 direito, essa 330. Thank you.
Santa Baia. Thank you.
Europa 05E, control 120, decimal 45, have a nice flight. 2045, Europa 055, have a nice day. Mantenho no zero esquerda. Ali mantenho o zero esquerda, vou no 100 lá mesmo. Autorizado no zero esquerda, 040 graus 59. Colégio autorizado no zero esquerda, 696. Dinheiro, pô, não é problema não.
7-5.